Bonitas e bonitos, tudo bem com vocês? Por aqui, tudo na santa paz de Cristo. Bonitas e bonitos, já vou começar esse vídeo, como sempre, agradecendo a Deus e a você, meu amigo, minha amiga, que está sempre vindo aqui, né? Curtindo meus vídeos, deixando aqueles comentários. Esses comentários são tão motivadores para o crescimento do nosso canal. E hoje, mais uma vez, vou pedir para você, fica comigo até o final. E também quero te convidar você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, pois o canal é cheio de novidades. Toda segunda, quarta e sexta nós estamos aqui. E hoje, mais uma vez, vim trazer aqui, ó, mais uma peça da nossa coleção. Da nossa cozinha Mimo. E olha que gracinha, gente. Mais uma peça que nós vamos estar construindo aí juntas. É mais uma peça que estava faltando. Olha que graça. Então, bora que bora. Fica comigo até o final e vamos fazer junta mais uma peça do nosso jogo de cozinha Mimo. E se você não foi inscrito, já sabe, né? Se inscreva. Deixa aquele joinha para mim que é tão importante. Então, bonitas e bonitos, vamos para nossa lista de materiais. Vou estar usando aqui uma agulha 3,5. Vou usar aqui também a cola quente. Aí você usa a cola da sua preferência. Se você gostar de costurar, aí é contigo. Vou estar usando aqui duas florzinhas. Essas florzinhas já tem aqui no canal, no chaveirinho Júlia. Então, é só você procurar aí. Também vou deixar linkado para você estar encontrando aqui. Vou usar aqui também folhinhas. Eu trouxe duas, mas aí vai da sua criatividade aí. Também tem essa folhinha aqui, que ela é super facinho de fazer. E bonita, econômica e dá o mesmo efeito no nosso trabalho. Vou usar aqui o fio 6, que eu tô trabalhando na minha cozinha, toda no fio 6 e tô trabalhando na mesma cor. O fio cru 6 também. Vou usar aqui também esse mescladinho para dar aquele encanto a mais para decorar a nossa peça. Eu fiz aqui um cordão de 40 correntinhas. Não façam elas muito apertada para depois não dificultar o seu trabalho aí. E assim, eu fiz essa 40 porque o tamanho da sanduicheira que eu vou fazer, ela ficou legal assim. Eu já fiz a peça piloto para testar, né, antes de trazer aqui para você e deu super certo. Vou subir aqui, vou segurar aqui na minha última correntinha. Vou subir uma, duas e vou vir aqui aonde eu estava segurando e vou fazer um ponto alto. Então, nós já temos aqui dois pontos altos, porque eu subo com duas correntinhas. Aí, com você aí, se você gostar de fazer com três. Então, vamos fazer esse cordão de correntinha aqui, toda em ponto alto. Toda essa carreira aqui vai ser somente pontos altos. Então, façam um de vocês que eu já volto. Voltei aqui, bonitas e bonitos. Olha, com meus pontos altos completos. Fiquei aqui com um total de 42 pontos altos. E aqui, trouxe essa fita métrica aqui para mostrar para você que a minha aqui, na extensão do meu ponto, ficou com 21 centímetros. Mas a sanduicheira que eu tô fazendo, ela dá perfeitamente, você vai estar vendo aí no na capa do vídeo, né? Que é o tamanho. Mas se você quiser aumentar aqui também, se a sua for maior, é só você colocar mais dois pontos altos. Aí você faz duas correntinhas para dar esse tamanho aí que você precisa. Vou subir aqui uma, duas correntinhas. Vou virar o meu trabalho, vou fazer quatro pontos alto, contando com as correntinhas, né? Três, quatro.
vou fazer uma correntinha, vou pular um ponto de base e vou fazer um ponto alto. Vou fazer uma correntinha, pular um ponto de base e vou prosseguir. Então, o início aqui, a gente ficou com quatro pontos altos. Lá no final, nós vamos ficar novamente com os nossos quatro pontos altos de base para dar continuidade, né? Porque quem está me acompanhando aí na nossa cozinha mínima, essa daqui é mais uma peça do nosso conjunto. Voltei aqui, bonitas e bonitos, olha, com a minha carreirinha pronta. Cuidem aqui desse finalzinho aonde a gente sobe as que era correntinha, porque ele pode ficar escondido e você perder ali, achar que tá faltando um ponto, mas não falta. Vou subir uma, duas correntinhas. Eu gosto de subir com duas, né? E vou fazer essa carreira aqui toda em pontos fechados, que é ponto alto, né? E aí, fiz aqui os meus quatro. Cheguei aqui no meu espaço de correntinha, eu vou fazer um ponto alto. Na onde eu tenho o meu ponto alto, eu vou repetir um ponto alto. E essa carreira aqui vai ser toda assim, ponto alto, somente pontos altos fechados. Então, façam o de vocês que eu já volto. Voltei aqui, bonitas e bonitos, olha, minha carreirinha tá pronta. E agora aqui eu vou subir uma, duas correntinhas. Vou virar o meu trabalho e vou fazer um, dois, três, né? Quatro. Contando com as correntinhas, eu tenho aqui um total de quatro pontos altos. Sempre vai ficar os quatro pontos altos na lateral para dar um charme a mais. E quem já fez aí comigo as outras peças que são quadradas, sempre tem esse detalhe, né? Se você tiver fazendo aí a cozinha, você deve fazer assim, que vai ficar um jogo legal. Aí eu fiz aqui uma correntinha, pulei um ponto de base e vou repetir aqui. Pulo um ponto de base, faço uma correntinha e vou prosseguir. Essa peça, gente, é uma peça muito rápida, como todas as peças aí da nossa cozinha mimo, que a gente tem feito ela aí. Se você ainda não fez, se você ainda não viu, dá uma maratonada aqui no meu canal que você vai ver. As peças estão ficando cada dia mais linda. E é mais um encanto aí que serve pra gente fazer pra nossa casa, tanto fazer pra gente vender aí, né? Então, vamos fazer essa carreira aqui toda, que a próxima carreira que eu voltar, eu vou dizer quantas carreiras vocês vão estar fazendo sozinhos. Voltei aqui, bonitas e bonitos, olha, carreirinha pronta, respeitei os meus quatro pontos altos de uma lateral e da outra. E agora, eu vou subir uma, duas correntinhas, vou virar o meu trabalho e vou fazer essa carreira aqui todinha em ponto alto. Para o tamanho dessa sanduicheira que eu estou fazendo, na minha peça piloto, eu trabalhei um total aqui de 14 carreiras, né? Contando com essas aqui. E assim, essa lateral, de repente você vai pensar assim: nossa, Van, tá muito curtinho. Não pensem nisso, porque a gente vai trabalhar a lateral, então ela vai dar uma aumentada dos quatro lados. Então não pode fazer muito larga, não, senão não vai ficar legal. Então aqui eu já tenho uma, duas, três, quatro, cinco. Nós vamos precisar de um total aqui de 14 carreirinhas. Se eu comecei aqui com o ponto fechado, eu vou terminar lá embaixo também, quando completar as 14 carreiras, com o ponto fechado. Vai ser sempre essa repetição. Quando você começar essa carreirinha aqui de ponto aberto, você sempre vai fazer os quatro pontos altos na lateral, que vai ficar igual às outras peças que a gente tá fazendo aí, que a gente já tem aqui no canal, certo? Então, façam o de vocês,
Fiquem com um total de 14 carreirinhas. Então, aqui bonitas e bonitos, olha, vocês podem notar que eu estou com as minhas 14 carreiras. Eu já disse para você, se você tiver que aumentar aí, se a sua for um pouco maior, aumenta, mas não aumenta tanto. Vai fazendo e medindo, porque antes de iniciar o bico, né, vai ter as laterais que a gente vai estar aumentando. Então, vou fazer aqui, ó, uma, duas correntinhas. Vou virar o meu trabalho. E vou fazer aqui toda essa volta com um ponto alto, como se eu tivesse iniciado lá a primeira lá de cima. E aí, eu vou voltar com vocês nesse cantinho aqui dessa lateral, porque aqui a gente tem que fazer um aumentozinho para dar aquele caimento da lateral e para poder encaixar, porque uma parte ela fica um pouquinho maior e a outra ela fica um pouco menor, porque tem aquele o ganchinho de onde abre, né? Voltei aqui bonitas e bonitos, olha. Nesse pontinho aqui é onde a gente faz as correntinhas para a gente subir. A gente teria que fazer um ponto, né? Eu vou fazer mais um ponto alto nele e vou vir para essa lateral aqui. Nessa lateral eu vou colocar um ponto alto, só nesse primeiro aqui, desse ponto alto dessa carreira. No próximo, eu vou fazer outro ponto alto. No próximo, eu vou fazer outro ponto alto. Aliás, perdão, que eu vou fazer dois pontos altos. Olha, notem que aqui ela já dá uma, faz uma voltinha, que é isso que a gente precisa. E vou prosseguir aqui por toda essa volta, fazendo sempre um ponto alto, dois ponto alto, perdão, para cada ponto aqui da nossa lateral. Olha, já tá dando aquela voltinha, ó, tipo caixinha, né? Então, vamos prosseguir. Quando chegar ali naquele cantinho, eu vou voltar para a gente dar mais uma recordada, que aí depois vocês vão fazer sozinho, para o vídeo não ficar aquele vídeo muito cansativo, porque até porque é uma peça muito rápida. Vou lembrar para você aqui, se você ainda não deixou o joinha, deixa o joinha. Se você ainda não é inscrito, se inscreva, eu já volto. Voltei aqui bonitas e bonitos, olha, com o meu formato de caixinha preparado, essa primeira volta. Aí aqui foi onde a gente iniciou pra gente subir lá no início do nosso trabalho, ó. Até deixei essa cordinha sem arrematar para lembrar você aí. E aí aqui eu vou prender aqui e vou fechar. Notem que aqui, ó, já deu aquela diferença, né? E aqui eu vou subir uma, duas correntinhas. Vou vir pro próximo. E vou seguir por toda essa volta aqui, porque essa parte aqui é a parte de trás que tem aquele ganchinho que eu falei antes. Não sei se vocês estão entendendo aí o que eu tô falando, não dá pra vocês responder, mas vamos lá. E aqui eu vou fazer todinho. Quando voltar aqui, quando estiver aqui, eu vou voltar com você novamente. Voltei aqui bonitas e bonitos, olha. Minha carreira tá pronta, olha a viradinha como é que fica chique. Que é isso que a gente precisa. E aí aqui nós vamos fazer aqui, ó, esse último aqui, onde a gente sobe. Se você bobear, ele fica para trás. Então, aqui nele eu vou estar fazendo dois pontos altos. Vou vir aqui para esse meiozinho. Vou fazer mais um ponto alto. Aí eu venho para o outro espaço. Faço mais um ponto alto. Aqui, nessa divisão, faço mais um ponto alto. E eu vou prosseguir. Aí, ó, tá vendo? Já deu aquela viradinha, que é o que eu quero. Vou voltar somente aqui. Então, essa carreira é muito simples, não tem mistério. Quem já tá fazendo aí comigo as outras peças da Cozinha Mimo, mas eu gosto de explicar porque nem sempre a pessoa já tá fazendo, né? Eu gosto de deixar bem explicadinho
Então, vou voltar aqui. Voltei aqui, bonitas e bonitos. Olha, prontinho. Minha carreira aqui no cantinho, ela deu aquela viradinha. E aqui, eu vou fazer isso, ó. Eu vou prender aqui pra fechar. Ó, notem que virou já estilo uma caixinha, certo? Virou uma caixinha já. Agora, se a sua aqui ela tiver mais corpo, aí você vai medindo, ou da tua cliente, né? Então, agora eu vou cortar o meu fio aqui. Vou começar a trabalhar com fio vermelho, mas aí é contigo. Se você quiser continuar também com a mesma cor, também fica bonito. Voltei aqui, bonitas e bonitos. Olha, prendi o meu fio vermelho, não prendi onde eu arrematei, eu prendi um abaixo dele, um após ele, né? Subi duas correntinhas e vou fazer toda essa carreira aqui. Somente pontos altos. Muito fácil, é uma peça muito rápido, não tem mistério. Quando chegar no cantinho, a gente vai repetir novamente o nosso ponto alto. Por toda a nossa volta vai ser somente ponto alto. Então, faça um de vocês. Quando eu voltar, eu já vou voltar com meu fio arrematado, cortado. E vou voltar trabalhando com o fio cru, porque aí a gente vai começar a dar continuidade no bico de acabamento, para vocês verem como que ela é rápida. Então não tem necessidade de ficar aqui repetindo até para vocês não se cansarem, né? Eu disse que ia voltar só com ele pronto, né? Mas aí eu tinha me esquecido que essa parte aqui, para quem é iniciante, pode ter se confundir, né? Aqui, ó. Eu vou fechar, que é aquela parte da gente que fica um pouquinho maior, e vou dar continuidade, subir duas correntinhas. No próximo ponto, eu faço um ponto alto, no próximo, outro ponto alto. Então, aqui, vocês notem que aqui fica uma diferença, mas é normal por causa daquela parte de trás da sanduicheira. E aqui eu vou vir repetindo novamente. Quando chegar no cantinho aqui, não faço aumento. Só sigo, só aqui que tinha esse impasse aqui, que poderia confundir aí quem é iniciante na arte do crochê. Olha, bonitas e bonitos, olha, aquela parte que tá ficando maior, que eu tenho falado aí no decorrer da aula, que é onde a gente abre e fecha a sanduicheira. Ó, notem que tá certinha, direitinha. Quando a gente vier com o bico da lateral, vai acertar tudinho. E aqui realmente ela tem que ficar um pouquinho maior para poder dar certo, ó. Já arrematei, já arrematei. Já fechei aqui aonde eu tinha subido e agora eu vou pegar o meu fio cru pra gente tá dando continuidade no nosso bico. Voltei aqui bonitas e bonitos, olha. Já prendi aqui o meu fio cru na lateral da parte maior, aonde eu tinha feito meu arremate. E aqui eu vou subir. Já fiz, né? Essas correntinhas já conta como um ponto alto. Vou no próximo. Vou fazer um ponto alto. No próximo, mais um ponto alto. No próximo, mais um ponto alto. Tive que dar uma pausa aqui, por causa que o fio enroscou. Então, eu já tô aqui com quatro pontos altos. Vou pro próximo. Faço mais um ponto alto. No próximo, mais um ponto alto. No próximo, mais um ponto alto. Eu vou precisar aqui de um total de 10 pontos altos para dar certo aqui o nosso bico. E para ficar igual as nossas peças que a gente tá fazendo aí, né? 2, 4, 6, 8, 10. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas.
Vou pular 1, 2, 3, 4, 5. Ó, 1, 2, 3, 4. No quinto, eu vou fazer um ponto alto. E vou repetir aqui novamente os meus 10 pontos altos para cada ponto de base. Sempre vou fazer as minhas 5 correntinhas. E no quinto, eu vou estar prendendo de novo as 5 correntinhas. Então, nossa sequência vai ser essa: 10 pontos altos, pulo 4 pontos de base, no quinto eu prendo. Nós vamos fazer isso por toda a nossa volta. Quando eu vou voltar já com o meu fio arrematado, que aí eu vou começar a fazer o bico. A gente já deu início no bico, né? A outra parte do bico no vermelho para dar o tchan, né? Porque o vermelho com o cru aqui na minha região vende muito. E é, sempre tô falando aí da nossa cozinha, que ela vai servir para peça de Natal, tanto como peça diária, né? Porque o cru com o vermelho é uma combinação perfeita. Voltei aqui bonitas e bonitos, olha, só para falar para você, que aqui no meu final, para mim ficou sobrando somente 3 pontos altos. Você pode estar aí improvisando, juntando aqui, igual eu também juntei, porque realmente a gente precisa desses 10 pontos altos para que a gente vai trabalhar nele. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Fiz dois juntos aqui para poder dar certo. E aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou prender aqui. E vai fechar do jeito que eu queria, olha. Virou uma caixinha, essa lateral aqui tem que ser maior mesmo, né? Então, agora, quando eu voltar realmente, eu vou voltar com o meu fio vermelho pra gente dar continuidade aí no nosso bico. Voltei aqui bonitas e bonitos, olha, eu prendi o meu fio dentro das minhas argolinhas aqui, das minhas correntinhas. Já fiz um ponto baixo. Vou subir aqui, uma, duas, três. Aqui eu vou ter que subir com três, que é um ponto alto, né? Vou fazer aqui, dentro desse espaço de correntinha, um total de 10 pontos altos. Vou ver aqui. Também deixei o fio aqui marcado, para você ter uma noção, mas se você for fazer com o mesmo fio, não precisa de cortar, é só dar continuidade agora, como eu vou fazer agora aqui. Dois, quatro, seis, oito, nove e 10. Faço uma correntinha, laço meu fio, pulo um, dois. E venho no terceiro ponto alto de base, faço um meio ponto alto, mais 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 um e mais um. Nós ficamos aqui com um total de 2, 4, 6 meio ponto alto. Faço uma correntinha, entro novamente aqui no meu espaço de correntinhas e vou repetir: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 e 10. Agora, novamente, eu vou fazer uma correntinha, vou pular os 2 pontos de base, vou laçar minha agulha e vou vir no terceiro ponto e vou fazer meio ponto alto. Então, bora lá fazer, que daqui a pouco eu vou voltar com ela pronta e vou voltar também com o meu fio cru. Para dar continuidade.
Voltei aqui, bonitas e bonitos, olha, com a minha caixinha, né? Virou uma caixinha preparada, olha que gracinha. Fácil de fazer, né, gente? Muito rápido, prático. Se você tiver fazendo aí a nossa cozinha mimo, é mais uma peça que você pode estar colocando aí na sua pronta entrega, que vai gastar muito pouco. Já aprendi aqui com um ponto baixo na minha no meu primeiro ponto alto daqueles 10 pontos altos. Vou subir uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou vir para o próximo ponto alto, vou fazer um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, novamente uma correntinha e um ponto alto. Todo esse lequezinho aqui nós vamos ficar novamente com 10 pontos altos separados por uma correntinha. Toda essa carreira aqui, ela vai ser assim. Eu subi aqui quatro, porque três, né, valia por um ponto alto. E mais uma para poder dar o espaço que eu preciso. Uma correntinha, terminei aqui os meus 10 pontos altos separados por uma correntinha. Vou fazer uma correntinha. Vou laçar nada, perdão. Vou vir no vou pular o primeiro ponto alto de base aqui, meio ponto alto de base, e vou fazer aqui um ponto baixo, mais um ponto baixo, mais um ponto baixo e mais um ponto baixo. Agora aqui nós vamos ficar com um total de quatro pontos baixos em cima daqueles meio ponto alto. A gente pula um de uma lateral e outro da outra lateral. Faço uma correntinha, laço a minha agulha e vou fazer um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, oh meu Deus. Novamente, vou repetir aqui por toda essa volta, essa mesma repetição. Olha, que graça que fica esse bico. Ele é bem facinho, bem rápido. E é o que tá dando seguimento aí na nossa cozinha mimo. Então, quando eu voltar agora, eu vou voltar já com o meu fio mescrado. O que que eu queria também falar para você? Olha, todas as minhas laterais, elas ficaram com esse leque, ó. Aqui, aqui e aqui. Porque dá certo o encaixe perfeito. Então, façam o de vocês aí, que eu já vou voltar. Voltei aqui, bonitas e bonitos. Olha, minha carreirinha tá pronta. Olha que lindeza que fica esse bico, né, gente? Fala sério. Olha, que gracinha que já ficou aqui. E ó, uma caixinha, né? Um cestinho. Cestinho de flor, parece, né? Tão bonitinho que fica. Aí eu já aprendi aqui também o meu fio Duna, como eu mostrei para vocês aí no início do vídeo. Troquei a minha agulha, agora eu vou usar a agulha aqui número 3. Amarrei aqui naqueles quatro pontos baixos, mas você pode amarrar onde você quiser. Vou subir aqui uma, duas, três correntinhas. Vou subir mais uma porque vai ficar muito baixo. Vou voltar aqui no pezinho e vou fazer um picô. Vou prender ele aqui na lateral. Ó, fiquei com um picôzinho aqui. Vou prender aqui no meu espaço mais um preso. Vou vir aqui pro meu primeiro espaço aqui da correntinha do ponto alto. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou fazer um picôzinho de três correntinhas. Fiz o meu picô, eu prendo no próximo. Novamente, uma, duas, três correntinhas. Prendo ele e viro um picô. Vou pro próximo. Uma, duas, três correntinhas. Já tô aqui com três picozinhos
de três correntinhas. Agora, nesse aqui, eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Todas as nossas peças, eu tô fazendo esse picô maior, que é um picô central, que dá uma diferença. Aí, eu prendo no próximo espaço, e aqui nesse espaço, eu não faço picô. Venho pro próximo e vou repetir. Uma, duas, três correntinhas. Faço novamente um picô. Prendo no próximo, uma, duas, três correntinhas. Faço um picôzinho de três correntinhas. Prendo aqui. Olha, faço de novo. Uma, duas, três correntinhas. E prendo, faço o meu picô. Nesse aqui, também eu não vou fazer, porque eu quero que fique assim, ó. Com esse meiozinho aqui, com grandão, três pequenos. Aqui, eu vou pular, né, pra cá. Vou vir aqui no meio dos meus quatro pontos baixos. Vou fazer aqui, uma, duas, três correntinhas. Vou prender, vira um picô. Prendo no meu último ponto de base, que é o meio ponto, o ponto baixo, e ficou assim. E aí, aqui, eu prendo aqui também, vou pro próximo espacinho aqui, prendo novamente. E agora, aqui, eu vou repetir tudo que eu fiz no meu outro leque, que vai ficar chique demais, igual as outras peças têm ficado, ó. Com um grandão no meio, três nas laterais, no meio um picô. Então, façam um de vocês que eu já volto. Voltei aqui, bonitas e bonitos. Olha, com a nossa capinha pronta. E olha que gracinha que fica o nosso biquinho de acabamento, né, gente? Todas as nossas peças estão ficando assim, eu estou fazendo, né? Todas nas mesmas cores, porque quando eu fizer, acabar de terminar ela toda, eu vou fazer um vlog de produção dizendo quanto que você vai gastar com ela completa. Esse plástico aqui, vou sempre dizer para você aí que for usar a cola quente, plástico é pra gente estar protegendo a nossa mesa, o nosso tecido, né? Aqui, ó, eu simulei e já colei para me mostrar para você. Quando você for colar, simule aonde vai ficar legal, porque depois que colar, e deixa a cola quente mesmo, quente, para ela fazer o efeito. Olha aqui, fiz também aqui um cordão de correntinha, coloquei uma pérolazinha, mas isso aqui é opcional, tá, gente? É porque todas as minhas peças eu tô fazendo assim, então, para combinar realmente com o conjunto. Então, espero muito que você tenha gostado dessa videoaula, que foi feita com muito amor e carinho, pois eu amo fazer videoaulas. E espero que você compartilhe. Se você chegou aqui comigo até o final, não se esqueça de deixar aquele joinha para mim. Se você ainda não for inscrito, se inscreva no canal. Veja as outras peças que estão todas aqui. Fiquem todos vocês na Santa Paz de Cristo. Uma maravilhosa semana de bênçãos para todos nós.